Cheguei no O'Hare, aeroporto de Chicago, indo para São Francisco. Here it comes! Boom shakalaka! Estou em São Francisco, Califórnia. Hoje é dia 19 de fevereiro. Por que que eu estou aqui? Porque amanhã, dia 20 de fevereiro, teremos Houston Rockets e Golden State Warriors no Chase Center, que é a nova arena dos Warriors aqui em São Francisco, né? Até o ano passado eles jogavam em Oakland. E eu vim aqui para cobrir esse jogo e mostrar em primeira mão, não em primeira mão, porque algumas milhares de pessoas já foram na nova arena, mas talvez um dos primeiros a fazer essa cobertura. Mas eu estou aqui um dia antes, eu estou dia 19. E o que que eu vou fazer aqui em São Francisco? Vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá em Chicago, algo que eu nunca tinha feito. Eu nunca tinha feito esse City Tour, Walking Tour, então eu vou fazer exatamente a mesma coisa que eu fiz lá em Chicago, aqui no centro de São Francisco. Então eu achei um site que tinha um tour a pé, de graça, que sai às 10 horas aqui da Union Square. Estou indo para lá para conhecer um pouco. Eu já vim para São Francisco em 2015, eu passei 3 dias aqui, então já conheço algumas partes da cidade. Mas com um guia, com uma guia me explicando, contando todas as histórias, é muito mais interessante, né? Prove her status of who she is and to make people respect her, she would walk over you with a very specific bet. What kind of bet you should have? Some people would fear you. And respect you more. Not a tiger. Anything else? A bear? A bear. Boom. A bear. She would walk with a bear on a chain everywhere she would go. There's a family portrait of Giselle, her husband, the mayor of San Francisco, on top of a bear. Because back in the time, everybody said coming over here for the gold. The Chinese are not an exception. They'd also come over here across the Pacific with big ships to get the gold. But the difference between them and everybody else was the way of their arrival. They'd first send the strongest members of their families to arrive over here so they can set a strong foot, meaning that they're going to work very hard to build a house, to make a family business growing. When they feel stable enough, they're going to start sending letters back home, saying that whoever carries their family name is welcome to live in the same house and to work for the family business. Oh, I love this. You'll always be surrounded by happiness. Aww. Todo mundo pegou um biscoito da sorte aqui. E eu acabei ficando com um meio empreendedor demais aqui, ó. Ele disse que a verdadeira coragem é seguir em frente, mesmo quando o desfecho é incerto. Pergunto-lhes, reconhecem essa ponte? Vou dar 3 segundos para vocês pensarem onde vocês já viram. 3, 2, 1... No logo do Golden State Warriors. Sim, esta é a Bay Bridge que liga São Francisco a Oakland. Último dia de viagem, dia 20 de fevereiro, quinta-feira. Como eu tinha amanhã e o início da tarde livres, eu decidi vir aqui no Pier 39, lugar conhecidíssimo aqui de São Francisco, dar uma volta, aproveitando este dia bonito de sol, como vocês podem ver. Eu vim a pé do meu hotel, deu quase 1h30 caminhando desde o centro de São Francisco até aqui. Vou voltar a pé também, mas eu quero passar por Chinatown para comprar aqueles ímãs de geladeira para dar de presente para todo mundo. Logo mais, às 7h30, começa pelo horário local, Rockets e Warriors. Vou dar mais uma volta pela cidade e segue a cobertura direto do jogo. Eu tava lá embaixo, no nível do mar, lá no pier, e aí eu vi essa torre e falei, foda-se, vou subir. 7.467 degraus depois e muitas roupas a menos que eu tive que ir tirando no meio do caminho. Cheguei aqui em cima. Pelo menos a vista é bonita, ó. Cheguei no Chase Center, nova arena do Golden State Warriors, para assistir hoje, quinta-feira, Golden State Warriors e Houston Rockets. E aí vocês me perguntam, por que que a essas alturas do campeonato o Golden State Warriors tem uma arena nova?
É preciso voltar lá para o início da história da franquia para explicar como tudo chegou até aqui. A franquia começou lá na Filadélfia, como Philadelphia Warriors. Eles foram campeões da primeira edição da NBA, ainda chamada BAA, em 46-47. Também lá na Filadélfia eles venceram a temporada 55-56, depois veio a era Will Chamberlain, e para a temporada 62-63 a franquia mudou de uma ponta para outra do país, saiu da costa leste de Filadélfia e veio para cá, para a costa oeste, e começou a jogar em São Francisco. Agora vamos para o finalzinho da década de 60. Foi construída uma arena do outro lado da Bay Bridge, na cidade de Oakland, que posteriormente se chamaria Oracle Arena, e o time estava jogando cada vez mais lá. Então, para a temporada 71-72, eles oficializaram a mudança de nome para Golden State Warriors. Golden State seria uma homenagem ao estado inteiro da Califórnia. E a partir dessa temporada, eles começaram a mandar os seus jogos lá na Oracle Arena. Jogando em Oakland, eles foram campeões da temporada 74-75, além dos três títulos mais recentes, em 2015, 2017 e 2018. Para a temporada atual, 2019-2020, o time voltou para São Francisco e está mandando seus jogos na recém-inaugurada arena chamada Chase Center, que está aqui atrás de mim. Coisas que só acontecem nos Estados Unidos. Eles vendem aqui no Chase Center esse copo aqui por 7 dólares e pode beber refrigerante liberado a noite inteira no refil. E aí, quando eu fui fazer o pagamento do copo, a maquininha da mulher não estava acendendo a tela. E ela tentou uma, tentou duas, tentou três vezes, não acendia a tela. Ela me deu o copo e falou: tá, pega e vai embora. Ganhei refrigerante infinito de graça durante o jogo inteiro. Great to have you with us. This Houston team at 6'7". Playing the five, man. Let's do it. Just what you've always wanted. Always wanted. Rick Smith's who? James Harden knocks the first shot down, and that gets us started here. Final de primeiro quarto, 38-17 para o Rockets, mais do que o dobro de pontos. Harden conseguiu 11 pontos e 5 assistências só no primeiro quarto. O jogador que mais pontuou para os Warriors foi o Marquise Chris com 4. Por sinal, ele foi o único jogador que fez mais do que 2 pontos no primeiro quarto, com 4. 30-0 from behind the arc. Pascal drives and finishes strong. Boy, this guy. Friday was competitive and good with Eric Pascal in it, and then Saturday night, all the competitions is Daniel House. Another three here. Joel Embiid went for 39 tonight in overtime. A teammate free throws for Embiid as Wiggins. Intervalo de jogo aqui no Chase Center. Houston Rockets 72, Golden State Warriors 50. O cestinho do jogo até o momento é o Russell Westbrook com 17, James Harden 16 e o PJ Tucker tem 15, com 5 bolas de 3 pontos, 5 de 5, 100% de aproveitamento. Falando em bolas de 3 pontos, essa talvez seja a grande diferença desse primeiro tempo. Os Warriors acertaram apenas uma bola de 3 pontos em 24 minutos, uma de 14, 7% de aproveitamento, enquanto o Rockets acertou 15. 15 de 25, 60% de aproveitamento. Vejam a diferença. They were really worried that they were going to lose them to another team. Reclamation project. Westbrook too easy going to the basket. You know what's amazing about the Rockets? They have 85 points on the board. They have 9 points from their bench today. That's it. In the corner, Damian Lee for 3. He's going to see some bullshit into the foul. That's the end of three quarters of play. It's the Rockets 109, the Warriors 77. Mm-hmm. Saw the great Greg Popa before the game tonight. Radio voice of the Niners. Long time host of the Raiders. Under 2 minutes here. They have 25 made threes. Toscano Anderson off the floor. And he throws it down. Runs around the sweep. Kick
in the swing of things on the home sprint. Oh, this is great, because now teams start seeing the light at the end of the tunnel. Now you're going to start seeing something. Querem ouvir uma coisa curiosa? Eu estava chamando esse jogo de hoje de o jogo da vingança. Por quê? Porque o primeiro jogo que eu fui do Rockets em uma arena da NBA foi em Houston, em 2013, e era contra o Warriors, e o Rockets perdeu por 30. E eu falei que hoje, aqui no ginásio deles, o Rockets ia devolver esses 30 pontos. Quanto acabou o jogo? 135 a 105. Isso é o mundo, novamente, entrando em equilíbrio. Valeu, mais uma vez, todo mundo que acompanhou esses meus 5 vídeos, essa minha saga, esses meus 8 dias aqui nos Estados Unidos. Valeu, e nos vemos no meu próximo vídeo no Boom Shakalaka. Um grande abraço.